Atenção, vamos com informação. Campo Mourão, um caso grave em Campo Mourão. Atenção, pode voltar comigo aqui, Marcão. Atenção, em Campo Mourão, os caras chegaram e meteram bala em todo mundo. Olha lá, olha o tanto de gente. Balearam 8 baleados na ocorrência. O cara do carro branco chegou, parou e depois eles meteram fogo no carro para tirar todas as digitais, para ninguém saber quem foi que usou o veículo. Tem 8 baleados, vários casos graves. Isso aconteceu no centro de Campo Mourão. Alô, Johnny Correia, obrigado pelo apoio aí. O Johnny é um parceiro nosso de Campo Mourão que cobre as ocorrências lá e eles cedem as imagens para a gente colocar no ar aqui. Vem comigo. Os detalhes quem conta é a Paola Moraes. Coloca no balanço geral. As câmeras de segurança registraram tudo. Na esquina do bar, várias pessoas conversavam na calçada. De repente, um carro se aproxima e vários tiros são disparados. Os frequentadores tentam escapar, mas 8 pessoas que estavam na calçada foram atingidas pelos disparos. Logo após, o socorro foi chamado. Ambulâncias fizeram o atendimento. O carro usado por eles tinha sido roubado em Paranavaí e foi encontrado pegando fogo logo após o crime. Esse atentado aconteceu na madrugada do último sábado. Segundo a polícia, o alvo desse atentado seria um rapaz de 21 anos que já tem várias passagens pela polícia. Essa, inclusive, seria a terceira tentativa de homicídio que ele sofre somente esse ano. O rapaz está internado e não corre risco de morrer. As outras 7 pessoas atingidas pelos disparos já receberam alta. A polícia diz que identificou 2 suspeitos de terem cometido o crime.